Fala, boleiros! Hoje eu vou mostrar pra vocês um treino físico pra melhorar a sua agilidade, coordenação e velocidade também, certo? Se inscreve no canal, acompanha os conteúdos nas redes sociais, que é importante. Sejam bem-vindos ao canal Boleiro de Elite.
check. We'll be right back.
You should live for all the hype. Oh, well, Joe.
We'll be right back.